Existe um povo que a bandeira empresta para cobrir tanta infame e cobardia e deixa a transformar-se nesta festa em manto impuro de bacante fria. Meu Deus, mas que bandeira é esta que imprudente na gávea tripudia? Silêncio, musa, chora e chora tanto que o pavilhão se lave no teu pranto. Aure verde pendão de minha terra, que a brisa do Brasil beija e balança. Estandarte que a luz do sol encerra e as promessas divinas da esperança. Tu que da liberdade após a guerra foste hasteado dos heróis na lança, antes te houvessem roto na batalha, que servires a um povo de mortalha. Fatalidade atroz que a mente esmaga, extingue nesta hora o brigue imundo, o trilho que Colombo abriu nas vagas, como um íris no pélago profundo. Mas a infâmia demais, da etérea plaga, levantai-vos, heróis do novo mundo, Andrada, arranca esse pendão dos ares, Colombo, fecha as portas dos teus mares. O panorama do Brasil pré-abolição era exatamente o panorama de um país escravocrata. Isso diz tudo. O Brasil não foi o único, mas isso deixou marcas muito profundas na nossa colonização, na nossa cultura, no nosso processo histórico. Tudo isso marcou muito. A escravidão é uma coisa nefanda, não existe outra palavra. Cândido Barata Ribeiro nasceu no dia 11 de fevereiro de 1843, em Salvador, na Bahia. À época, o Brasil ainda era um império. A jovem nação dava seus primeiros passos. Então, o único país monarquista de todas as Américas. Livre há pouco mais de 20 anos dos colonizadores portugueses, mas ainda preso à escravidão, herança de seu passado como colônia lusitana. A monarquia garantia, por força, que país tão grande não se dividiria. Mas a escravidão marcaria uma história de extremas diferenças sociais e segregação. Ele era um médico. Ele se formou, ele nasceu na Bahia em 843, veio para o Rio de Janeiro com cerca de 10 anos, ficou hospedado com o Mosteiro de São Bento, ficou interno no Mosteiro de São Bento. Lá ele pôde preparar os cursos preparatórios, entrou na Faculdade de Medicina. Medicina na época estudava-se no Rio de Janeiro e na Bahia. No Rio de Janeiro ele doutora-se em Medicina e vai para São Paulo. Em São Paulo ele em Campinas, onde, inclusive, ele começa a sua atividade política. Em São Paulo, ele volta para o Rio de Janeiro, em 877. Começa a ser professor Lente da Faculdade de Medicina. E como Lente da Faculdade de Medicina, se torna um senhor respeitável, autoridade que participa dos movimentos da época. Em 1868, escreve com Ubaldino, do Amaral Fontoura, O Soldado Brasileiro, peça teatral na qual denunciavam a participação de escravos na Guerra do Paraguai. Em 1877, voltou ao Rio de Janeiro, onde seus ideais republicanos e abolicionistas o notabilizaram como fervoroso militante das mudanças que estavam por vir. Em 1888, a princesa Isabel assina a Lei Áurea e põe o fim à escravidão no Brasil. Então ele era simultaneamente abolicionista e republicano, uma coisa rara. Normalmente, os republicanos não eram abolicionistas, até porque os republicanos precisavam do apoio dos fazendeiros. Então, eles não misturavam as coisas. Barata Ribeiro parece que misturou. Hoje, nossa ideia romântica é que as coisas que um republicano era necessariamente abolicionista e vice-versa. Isso não era verdade. Pode até parecer um jogo de palavras, mas a República no Brasil nasceu de forma antirrepublicana. Quer dizer, ela nasce de um golpe de Estado, no caso, a primeira intervenção, o primeiro pronunciamento militar na história brasileira. O Exército, na verdade, ganhou força depois da Guerra do Paraguai e ele que acaba, no 15 de novembro de 1889, pondo fim ao regime monárquico, que fazia do Brasil uma exceção em todo o continente americano. Deodoro da Fonseca, o nosso primeiro presidente, chegou a fechar o Congresso. Veja só, o nosso primeiro Congresso foi fechado à força e graças à reação a esse ato,
ele renunciou. Quer dizer, a República já começa muito mal. Mesmo depois que os civis tomaram a presidência da República com Prudente de Moraes, um caráter de exclusão jamais se afastou. Quer dizer, é uma república que não conseguiu resolver o problema dos ex-escravos, quer dizer, eles continuavam à margem da cidadania, não foram incorporados em condições normais ao mercado de trabalho, não foram incorporados à vida plena, digamos assim, da sociedade brasileira. O número de pobres continua muito grande, a desigualdade é absurdamente enorme. Porque um escravo que não recebeu educação, que não recebeu formação religiosa, que não recebeu o mínimo de informação cultural, etc., né? Educação, seja lá o que for, como sobreviver? Acabou a escravidão, mas os escravos continuaram existindo. Eles não tinham como viver livremente, viver por seus próprios meios, né? Então, algumas das atividades dessas continuaram. O provedor de água no Rio de Janeiro, que não tinha aqueduto, não tinha nada disso, eram os escravos que... Muitos deles continuaram depois da escravidão, porque era a única atividade que eles tinham. E aí passaram a receber um tostão, dois tostões pela água que levavam e coisas dessa natureza, né? Independentemente de não terem nenhum futuro. O cortiço continua sendo uma extensão da escravidão e durou ainda durante muito tempo, né? Até que o Rio de Janeiro fosse modernizado. Quem contribuiu muito para isso foi o marido da princesa Isabel, o Conde de, o francês, que era um avaro. E ele era o dono da maior quantidade de cortiços do Rio de Janeiro. Isso era um grande negócio. Você comprava um prédio em péssimo estado, fatiava em vários pequenos quartos e alugava a preços altíssimos, né? Então era uma exploração muito comum, era uma especulação imobiliária muito grande. E isso já existia durante o Império. A emancipação dos escravos, ela, na verdade, não foi da noite para o dia. Houve uma série de concessões. E havia nesse período também, ela coincidiu com um período de migração muito grande de pessoas da Europa. Mas esses europeus que vinham eram miseráveis. Então vários foram para fazenda, foram para o interior, mas alguns acabaram migrando para os cortiços da cidade brasileira, e basicamente da capital, do Rio de Janeiro. A Guerra do Paraguai, os soldados que voltaram da Guerra do Paraguai já foram um grande contingente para esses cortiços. O Marechal Floriano Peixoto, não por acaso conhecido como Marechal de Ferro. Floriano Peixoto se impõe como presidente, a Constituição dizia que se a presidência vacasse antes de se completar a metade do mandato, far-se-ia nova eleição. Deodoro da Fonseca renunciou antes da metade do mandato, mas Floriano Peixoto se impôs, com o apoio do Exército, na presidência da República. Vai ser um governo interessante, porque ele radicaliza determinadas posições. Fica particularmente conhecido pela violência com que ele impediu a continuidade de focos revoltosos, de movimentos revoltosos. Ele vai nomear Barata Ribeiro para prefeito do Rio de Janeiro, que vai tomar determinadas atitudes de extrema coragem, no sentido de começar a colocar em prática um processo que mais tarde seria chamado de civilizatório para a cidade do Rio de Janeiro. Que o Rio foi, durante o século XIX, considerado uma das cidades mais perigosas e mais infectas do mundo. Quer dizer, não havia saneamento básico, uma sujeira, uma podridão fora do comum. Os próprios marinheiros quase que pediam adicional de insalubridade para vir de países europeus e aportarem no Rio de Janeiro. E ele, pela sua formação como médico, ele tinha preocupações sanitaristas. O prefeito Barata Ribeiro, nomeado pelo Floriano Peixoto, teve a coragem, esse talvez seja o termo mais correto, teve a coragem de começar a colocar no chão velhos cortiços e estabelecer normas de comportamento nas vias públicas. Durante o Império, havia um Supremo Tribunal de Justiça. O que fez a República? A República adotou um modelo americano, né? O modelo vigente nos Estados Unidos, que é uma Corte Suprema, e criou o Supremo Tribunal Federal. Mas veja bem, nós já tínhamos uma cúpula do Judiciário desde o Império. Então tínhamos uma tradição jurídica muito boa. Os juristas todos do Império foram homens ilustres, escreveram, deixaram seu testemunho,
etc. O Brasil fez as suas duas primeiras escolas de direito em São Paulo, no Recife. Essas escolas de direito formaram estadistas para o país, etc, etc. Bom, então o que ocorreu com a transformação do Supremo Tribunal de Justiça em Supremo Tribunal Federal? Em primeiro lugar, foram as garantias constitucionais. Né? O judiciário tornou-se um poder efetivamente independente, que não era na República, no Império, né? Tinha uma autonomia relativa, tanto que o imperador, em diversos casos, demitiu ministros né? O famoso caso de Aen, no Recife, em que o juiz deu uma sentença para soltar os escravos, né? O imperador demitiu o juiz. Então, veja que não havia autonomia. A grande virtude da República foi estabelecer a autonomia e a independência dos poderes, que não havia no Império. Quando derrubada do Império, houve uma preocupação daqueles primeiros republicanos de recriar as instituições, e uma das quais seria o Supremo Tribunal Federal, um órgão máximo da justiça. Supremo Republicano tem suas origens num decreto de outubro de 1890, assinado pelo então ministro da Justiça, Campos Salles, em que ele dá as bases gerais de funcionamento daquele que seria o Tribunal, do Supremo Tribunal Federal. Bem, então, curioso é que o Supremo Tribunal, nesse primeiro momento, no primeiro ano de existência, ele dividiu o prédio com o Tribunal de Relação do Rio de Janeiro, no qual eram dois dias por semana deles e três dos juízes. E os juízes já tinham tomado conta, eles chegaram antes e tomaram conta das gavetas, da chave das gavetas. E consta nos anais, nas atas do Supremo, uma reclamação dos ministros dizendo que não tinham onde deixar os papéis. Então é uma situação até de incômoda, que eles eram hóspedes de um outro tribunal. Bem, feito isso, o Supremo começa a funcionar aos trancos e barrancos, mas a vida política brasileira vai dar um tom diferente àquela vida um pouco monótona dos primeiros momentos do Supremo. O Deodoro da Fonseca, como foi dito, ele é eleito pelo Congresso, presidente, ele nunca teve um bom relacionamento com os parlamentares, principalmente com o grupo que era presidido por Prudente Moraes. E isso ele vai levá-lo a dissolver o Congresso Nacional. Ora, no regime anterior, era uma coisa muito normal o chefe de Estado dissolver o parlamento e convocar novas eleições. Mas isso era contra a ordem constitucional presidencialista implantada pela República, né? Então foi um golpe. Houve uma reação generalizada, em todos os estados, em vários estados pelo menos. Dada a reação, ele renuncia e entrega o governo ao Floriano Peixoto. Floriano Peixoto, ele assume com a obrigação, prometendo restaurar a legalidade. Só que ele imediatamente já comete uma ilegalidade, porque era prevista na Constituição de que uma vez o vice sucedendo ao presidente, ao titular, os dois primeiros anos do mandato, o mandato era de quatro, ele tinha a obrigação de convocar imediatamente novas eleições. O Floriano disse que essa norma constitucional aplicava apenas para os presidentes eleitos ordinariamente, ou seja, por voto direto. Como ele tinha sido eleito pelo Congresso, então essa cláusula não se aplicava a ele. Então ele já começou dando um golpe, de certa forma, não convocando e assumindo plenamente a chefia da nação. Interessante que ele não assinava a presidente da República, ele sempre assinou vice-presidente em exercício. Então era vice-presidente de exercício, porém que não convocou e nomeou. Isso gerou uma série de revoltas e nessas revoltas, dessa insurreição generalizada, ele começa a derrubar os governadores que tinham apoiado o Deodoro. Ele ajuda a movimentos insurreições que derrubavam os governadores locais e isso vai repercutir no Supremo. Quando? Quando esses governadores derrubados começam a pleitear no Supremo a injuridicidade ou ilegalidade dessa sua derrubada. Porque, afinal de contas, o governo federal estava intervindo ou estava ajudando insurreições locais que derrubavam os governadores. Bem, o Supremo diz que não tem competência para julgar esses fatos, porque são questões meramente estaduais. Não diziam respeito à ordem federal. Como ele era um tribunal federal, então ele não se manifesta.
O Supremo, na verdade, ele estava querendo fugir. Isso vai muito também até da figura dos ministros, então. Os primeiros 15 ministros eram quase todos pessoas já idosas, com mais, vários tinham muito mais de 70 anos. O Visconde de Sabará tinha 73, mas 4 ou 5 tinham mais de 70 anos. E eles vinham do Império, de um período de normalidade, eles tinham sido moldados naquela calma do Segundo Império. Eles não eram pessoas preparadas para enfrentar aquelas vicissitudes próprias na implantação de um novo regime. Bem, essa questão continua até que de 6 de abril de 1892, sai no Rio de Janeiro um manifesto de 13 generais e almirantes reclamando que o Floriano Peixoto devia convocar as eleições e dar curso à ordem constitucional. Publicado no dia 6 de abril, no dia 7, o Floriano baixa um decreto reformando todos eles. Ali a coisa começa a esquentar realmente. Até então era questão estadual. O Supremo se dizia que ele era incompetente para julgar, porque eram brigas estaduais que o governo derrubava, e com apoio do governo federal, mas que era uma questão que não dizia respeito à ordem federal. Ali já eram generais superiores que eram reformados, e o general Marechal Almeida Barreto entra no Supremo, dessa vez patrocinado pelo Rui Barbosa. Bem, no dia 10 de abril, há insurreição na cidade do Rio de Janeiro. A cidade do Rio de Janeiro é palco de manifestações contra as arbitrariedades que o Floriano vinha cometendo. Lembre-se que nessa época o Rui Barbosa estava com a verve toda nos jornais, então ele escrevia artigos assim, desancando o Floriano. Floriano aproveita dessa manifestação, a manifestação popular que é dissolvida pelo Exército, e decreta estado de sítio. Ao decretar estado de sítio, prende todo mundo que era seu inimigo e manda todo mundo para os confins do Brasil. Rio Branco, Tabatinga e Cucuí. Daí a expressão "fui para Cucuia". E depois disse que fulano foi para Cucuia porque tinha sido desterrado, perdido. Então vários dos republicanos históricos, José de Patrocínio, todo mundo vai desterrar. Todo mundo que o Floriano não gostava, ele deu um jeito naqueles dias e prendeu e despachou. Ele esqueceu, no entanto, de prender o Rui Barbosa. O Rui Barbosa não foi preso. E o Rui Barbosa começa, então, a sua campanha, que vai torná-lo célebre, dos campanhas dos habeas corpus, contra as arbitrariedades do governo federal. O estado de sítio, decretado por Floriano, ele vigorava por 3 dias, 72 horas. Só que antes dele, ele já começou a prisão de várias pessoas, continuou prendendo durante o estado de sítio e continuou prendendo depois do estado de sítio. Então, o Rui Barbosa dividiu em 3 grupos os presos, aquelas pessoas que ele entrou, inclusive, sem procuração, porque, afinal de contas, pessoas estavam presas. Ele era senador da oposição e entrou no Supremo pedindo habeas corpus para esses 3 grupos, dizendo que, primeiro, o estado de sítio era inconstitucional, porque as exigências constitucionais previstas na Constituição não tinham sido respeitadas, porque era o perigo à nação, porque a nação não estava em perigo, então não podia ser declarado estado de sítio. Segundo, que as pessoas que estavam sendo presas antes e as que estavam sendo presas depois já não tinham estado de sítio nenhum. E as que estavam presas durante estavam presas e já tinham passado o prazo e não tinha sido aberto o processo regular. Então estavam sendo violados seus direitos individuais. O Congresso, finalmente, ele se manifesta sobre os atos do presidente durante aquele estado de sítio e aprova os atos do Floriano e, ao mesmo tempo, vota uma anistia. Então, no cravo e na ferradura. Ele anistiou todo mundo volta e vamos ver se agora o Brasil começa a andar. Bem, a coisa poderia andar se o Eduardo Van den Kolk, que era tinha sido o almirante, tinha sido o candidato de chapa do Deodoro da Fonseca como vice, que foi derrotado pelo Floriano, e inimigo fidalgal do Floriano Peixoto. Se o Van den Kolk, republicano histórico, não resolvesse, senador, não resolvesse continuar uma briga pessoal. E ele, no dia 4 de junho de 1893, ele toma conta de um navio, um navio mercante, ele apetrecha o navio como navio de guerra
e vai para o Rio Grande do Sul e tenta entrar e se juntar, na época tinha já a Revolução Federalista no Rio Grande do Sul. Ele não consegue, ele tenta tomar a cidade do Rio Grande, na Barra do Rio Grande, ele é repelido, ele volta, está voltando para o Rio de Janeiro, quando é capturado na altura de Santa Catarina. Preso, levado para o Rio de Janeiro. Preso. Ele e toda a tripulação, todos os membros do Júpiter. Recomeçam, então, a saga dos habeas corpus do Rui Barbosa. Porque o Rui Barbosa vai dizer que ele é um senador. E o senador que foi preso ilegalmente, porque o presidente da República prende, coloca numa fortaleza, em uma forma incomunicável, e o Rui Barbosa disse que isso é uma ilegalidade, não só contra o Van den Kock, e todos os outros que estavam presos também incomunicáveis, mas também contra o próprio parlamento. Que nesse período, nós estamos já em 893, vários ministros já vão se aposentando. E o Floriano Peixoto não vai indicando seus sucessores. Então vai ficando desfalcado nesse meio tempo. Mas ainda continua, porque dos 15, enquanto tivessem 8 ministros, era possível tocar os julgamentos. O Rui Barbosa entra com um novo habeas corpus a favor novamente do Van den Kock. O Eduardo Van den Kock, senador, que não podia estar preso sem ser ouvido o Senado. Dia 28, ele entra com um terceiro habeas corpus, pedindo a liberdade do Van den Kock, e o governo, dessa vez, o Supremo começa a ratear naquela sua ousadia de ter votado os habeas corpus contra Floriano. Até que no dia 2 de setembro ele não concede, porque ele disse que ele não consegue o habeas corpus para os militares, porque os militares, os membros da tripulação do Júpiter. E no dia 6 de setembro estoura a Revolta da Armada. A Revolta da Armada é uma insurreição da Marinha contra Floriano Peixoto. Eles tomam todos os navios de guerra na Baía de Guanabara e se insurgem e começam a bombardear a cidade do Rio de Janeiro. As praças, os fortes da cidade, foram então uma batalha de tiros, a cidade é esvaziada. Então, aí o Floriano decreta o estado de sítio novamente. É um período em que o Rui Barbosa se vê a situação, realmente volta ao arbítrio completo. O Rui Barbosa foge, ele é aconselhado, já tinha sido aconselhado pelo próprio procurador-geral a não continuar com essas campanhas dos habeas corpus. Antes de entrar no segundo habeas corpus com o Van den Kock, ele já tinha sido avisado. Ele continua, ele diz que é uma questão cívica, é uma obrigação dele. Daí, quando vem a Revolta da Armada e começam as prisões generalizadas e os fuzilamentos, daí ele foge para o Rio de Janeiro. E é nesse período que o Barata Ribeiro é nomeado ministro do Supremo, que era formado em medicina. Não era formado em direito. Ele o nomeia para uma das vagas do Supremo. Interessante que eram várias as vagas, ele não as completa. Ele chegou ao mais alto escalão do poder, etc., como ministro Supremo, graças à cultura, né, graças ao fato de ser um homem ilustre, ilustrado, inclusive. Né? O fato é que no final, quando ele vai deixando as instituições voltarem a funcionar, e quando ele volta a nomear, inclusive, vários ministros para o Supremo, nesse período, o Senado retoma suas funções e julga a indicação do Barata Ribeiro. E nega. Diz que falta ali um requisito. O requisito é o notável saber jurídico. Mas ele cumpriu o seu papel com extrema competência, antes de mais nada, né? E foi uma figura ilustre do tempo dele. Né? Teve importância por causa disso. Ele adquiriu prestígio político exatamente porque, mais do que um político, ele era um estadista. O Barata Ribeiro volta, sai do Supremo e logo entra no Senado. É uma coisa interessante, porque o Senado que lhe nega, ele vai se tornar membro do Senado, vai se tornar 9 anos, como era o mandato da época, e logo depois ele morre. Ele sai, quando ele deixar o Senado, ele vai morrer, dizem que ele morre na Santa Casa de Misericórdia do Rio de Janeiro.